20 anos de direita no poder. Parece sonho, mas as derrotas nas eleições de 2024 para as esquerdas brasileiras têm levado a uma guerra aberta e uma discussão interna muito grande, um verdadeiro quebra-pau nas esquerdas brasileiras, com setores majoritários do PT defendendo que haja uma sinalização para o centro, defendendo que a esquerda seja menos identitária, fale menos sobre o politicamente correto, fale menos sobre questões de gênero, raciais e por aí vai. E por outro lado vem o PSOL, que parece não ter entendido absolutamente nada das eleições e que tem empregado uma radicalização das pautas de esquerda como resposta às derrotas eleitorais que eles tiveram neste ano de 2024. Nessa semana em que eu consegui pautar a urgência junto com o deputado Coronel Ulisses do projeto que prevê prisão preventiva para o sujeito que é pego em flagrante cometendo crime hediondo ou roubo, só o PSOL votou contra a urgência do projeto. Guilherme Boulos parece não ter aprendido quando foi confrontado várias vezes nos debates da televisão por não ter votado o meu projeto de aumento de pena para furto, roubo e receptação. Quando teve um projeto de lei na Câmara para aumentar a pena de quem comete esses crimes, ele não votou. Portanto, o discurso aqui é um, a prática, a realidade é outra. Eu afirmo aqui, ele não votou no projeto de lei do deputado Kim Kataguiri para aumentar a pena, não votou, simplesmente não votou. Como é que alguém, um deputado federal que está lá, que poderia ajudar a aumentar a pena para melhorar a segurança, não vota, vai ter qualquer credibilidade para falar de segurança? Até a federação do PT com o PCdoB, pela primeira vez nesses 6 anos de mandato, eu vi votando endurecimento de lei penal. Ou seja, entenderam o recado que, com a defesa das pautas identitárias e de frouxidão de segurança pública, eles não vão chegar a lugar algum. E mais do que isso, um elemento chave é a dependência que a esquerda tem do Lula, e isso, para além de já ter sido admitido por lideranças petistas, eu peço aí para que você também assista o vídeo que eu fiz sobre Lula fora das eleições de 2026. Agora, para além da análise dos próprios petistas de que há um risco e que é extremamente perigoso para a esquerda que o Lula não dispute as eleições de 2026, Guilherme Boulos do PSOL faz a mesma avaliação. Nós vamos falar sobre tudo isso logo depois que você se inscrever no canal, clicar no sininho para receber as notificações, deixar o seu like, e lembrando que nós estamos aí entrando já praticamente na última semana de vendas do Congresso Nacional do Movimento Brasil Livre. Se você quiser comparecer no maior e melhor evento de política do Brasil, utiliza aí o cupom KIM20 que você vai poder comprar o seu ingresso com 20% de desconto. Bom, eu vou começar esse vídeo falando sobre atritos ali entre Guilherme Boulos e João Campos, né? João Campos, analisando a derrota fragorosa ali do Boulos em São Paulo, diz que Boulos foi incoerente, né, em relação às suas pautas, que em uma série de posicionamentos históricos, né, em relação a aborto, em relação a drogas, Boulos não é nem que ele se contradiz, né, mas ele nem se posicionou. Temas em que ele tinha opiniões muito fortes, ele se esquivou o máximo possível, né, em relação ao conflito em Israel, em relação à Venezuela ser uma ditadura. Ora, ele era incoerente com tudo aquilo que sempre defendeu na sua trajetória, e isso ficou claro para os eleitores, tanto que ninguém, né, ninguém entre aspas, né, caiu na conversinha dele e ele perdeu as eleições, ou ele se negava a responder para não ter que entrar em contradição. E João Campos deu essa cutucada pública no Guilherme Boulos. Eis que Guilherme Boulos dá uma resposta firme para João Campos. Olha, acho que o João Campos conseguiu uma reeleição fenomenal, tem os seus méritos, sem sombra de dúvidas. Mas não creio que ele está autorizado a me dar aulas de coerência. Até porque em 2020, quando ele se elegeu prefeito pela primeira vez, se elegeu com o mote PT nunca mais, dizendo que os governos do Lula, do PT, eram os mais corruptos da história, porque o Lula estava inelegível, tinha acabado de sair da prisão. Hoje o Lula é presidente, ele virou o maior lulista do país. Então, menos, né, para querer dar lição de moral alheia. Pois é, é isso que o Boulos colocou, né? João Campos não teria a menor condição de dar lição de coerência, né, o moral, para falar sobre coerência do Boulos, já que, vamos lembrar, né, Pernambuco é uma eterna guerra entre PT e PSB, né? O PT foi obrigado a ceder ao João Campos
pela primeira vez, né, nessas eleições, o PT teve que se submeter ao PSB, porque a força e a popularidade de João Campos em Recife é tão grande, é tão esmagadora, né, que o PT não teria a menor chance, né, nem de vencer as eleições, não teria a menor chance de pontuar decentemente. Se o PT disputasse as eleições, passaria vergonha, não chegaria talvez a 5% dos votos na urna no final das eleições. Então teve que submeter, mas historicamente o que há em Pernambuco de maneira geral, Recife também, é uma briga de famílias, né? As famílias que comandam o PSB no estado, as famílias que comandam o PT no estado. E João Campos, na época, na sua primeira eleição, claro, sendo o seu principal adversário sendo o PT, atacou muito o PT, falou sobre a corrupção do PT, né? Apontou o dedo na cara do PT, e é exatamente isso que Guilherme Boulos está falando agora. É, agora que o João Campos é hegemônico e que o PT não é mais um adversário a ser eliminado, porque ele já venceu o PT, não só na cidade, mas no estado, o PSB parece ter conseguido uma hegemonia das esquerdas, né? João Campos se torna o defensor número um do Lula, quando na realidade ele sempre atacou lideranças petistas por causa da disputa local. Toda essa discussão, toda essa briga, né, tem como pano de fundo uma discussão dentro da esquerda, né, que o próprio Boulos se refere nessa mesma entrevista que ele concedeu, vou falar para o editor colocar. Teve gente que falou, não, a esquerda foi derrotada porque a esquerda não cedeu o suficiente nas suas posições, porque a esquerda não virou centro. Eu acho que existe um sonho que reúne um segmento que vai de Kassab a João Campos, que quer uma americanização da política brasileira. Democratas contra republicanos, centro contra extrema-direita, uma sociedade sem esquerda. E que se a esquerda agora, fazendo a leitura da derrota, lambendo as feridas da derrota, cai nesse canto de sereia, é um suicídio histórico ao fazer isso. Agora, se fosse qualquer outro candidato em 2022 com a mesma frente, Bolsonaro teria se reeleito presidente do Brasil. Foi a força do Lula, da liderança do Lula, que nos trouxe até aqui. Pois é, primeiro fato sobre o Centrão. O Centrão tem maioria no Congresso Nacional. Não interessa se quem vence as eleições é de direita ou é de esquerda, você vai ter, de alguma maneira, de compor com o Centrão, porque ele tem a maior parte das cadeiras na Câmara dos Deputados. Segundo fato sobre o Centrão, eles não dependem absolutamente nada dos seus posicionamentos ideológicos para se eleger. Eles dependem única e exclusivamente de obras, de entrega, né? Então, os parlamentares do Centrão votam junto com o governo justamente para que o governo inaugure obras nos seus redutos eleitorais e deem, né, os méritos daquela obra para o parlamentar que votou junto com o governo. Então, tem setores fortes ali dentro do PT que estão defendendo que no discurso o PT seja cada vez mais ameno, cada vez menos radical, dialogue cada vez mais com o sentimento geral da população, né? Dialogue cada vez mais com evangélicos, dialogue cada vez mais com discursos de endurecimento penal, dialogue cada vez mais com um discurso no quesito comportamental mais conservador e na parte ideológica trate mais de questões materiais, trate mais de questões de economia, trate mais de questões sobre dinheiro, sobre entrega de serviços públicos, sobre a defesa de serviço público de qualidade, sobre a defesa de melhoria nas condições de trabalho e nos salários dos empregados, e abandone o discurso do gênero neutro, o discurso da transição de gênero, né, o discurso do racismo estrutural, o discurso identitário. Por outro lado, né, você tem setores ali, o PSOL principalmente, que na minha avaliação é o lado que está mais equivocado nessa disputa dentro da esquerda, que fez uma avaliação pior. O PSOL, ele vinha ganhando um espaço consistente, né, vinha comendo espaços do PT, né, ganhando força dentro da esquerda, e nessas eleições foi colocado um freio no PSOL. E eu nem falo por São Paulo, eu falo pelo berço do PSOL, que é o Rio de Janeiro. Eles perceberam, né, com as sucessivas tentativas do Freixo de disputar governo do estado, disputar prefeitura, que não tem chance de ganhar eleições majoritárias, né, que eles não têm chance de eleger prefeito, de eleger governador no Rio de Janeiro, uma análise que eu acho que eles chegam à conclusão só agora no estado de São Paulo. Mas, nas últimas eleições, tiveram muita força, né, nas eleições municipais, na Câmara de Vereadores. E o resultado para a Câmara de Vereadores do PSOL foi desastroso. Na sua base eleitoral, no seu berço, no seu principal
principal curral eleitoral, né, eles sofrem a derrota que sofreram com a bancada encolhendo na cidade do Rio de Janeiro. Então, tá aí aberta uma guerra e que vai piorar com possibilidade que se torna cada vez mais provável, né, do Lula não disputar as eleições de 2026. Se tem uma unanimidade na esquerda, Lula é o sujeito mais popular na esquerda, é o único hoje que tem condições de vencer uma eleição contra a direita. Nenhuma outra liderança de esquerda possui a popularidade, a visibilidade, o histórico e a capacidade de aglutinar a esquerda que o Lula tem. Isso é consenso nas esquerdas. Com o Lula fora de cena, acabou o consenso. É guerra. É tanto uma disputa de teses, de saber qual que tem que ser o perfil do sucessor do Lula, como também uma disputa de poder. Qual que vai ser o grupo político dentro das esquerdas que vai ser o herdeiro eleitoral legítimo do legado do Lula? E é uma briga dentro do próprio PT e uma briga com os outros partidos de esquerda, né? Com o PDT, com o PSB, com partidos que querem dar o seu grito de independência, que por vezes tentaram, mas que foram esmagados pelo Lula. O Lula fora do jogo, a situação fica absolutamente caótica para a esquerda. Em suma, meus amigos, o resultado, a derrota nas eleições de 2024 foi um soco na cara das esquerdas e agora uma parte da esquerda quer se radicalizar, o PSOL, que não entendeu absolutamente nada do recado das urnas dessas últimas eleições, e outra ala quer jogar para o centro, fazendo com que a esquerda entregue mais obras e fale mais sobre questões econômicas. No final das contas, a ausência do Lula na disputa de 2026 cria uma oportunidade histórica, e olha que é uma coisa que não está saindo da minha boca, está saindo da boca do Guilherme Boulos e de lideranças do PT. Abre-se uma janela histórica de oportunidade para a direita governar o Brasil durante pelo menos 20 anos. Amém. Tomara que isso de fato aconteça. Ler e escrever com qualidade foi fundamental para poder chegar onde cheguei, tanto passando na universidade, como para fazer o trabalho de conclusão de curso, como depois na minha carreira profissional, como comentarista político, colunista de jornal e depois vencendo duas eleições de deputado federal. Foi fundamental ler e escrever com qualidade, absorver o máximo possível dos livros que eu lia e também poder escrever primeiro redações e depois três livros já publicados, todos eles muito bem vendidos. Se você também quer fazer parte desse time das pessoas que possuem habilidade de ler, de escrever, de absorver aquilo que estão lendo, de conseguir passar suas ideias com clareza e com qualidade, a gente está agora com o curso Os Segredos da Escrita. Se você se interessou, é só você clicar no link da descrição do vídeo.